Oi, gente, tudo bem? Vim de novo aqui no canal. Vou mostrar para vocês aqui um pouco dos nossos sapatos da coleção Outono-Inverno. Vou mostrar para vocês esse sapato lindo aqui da Via Marte, que tem esse detalhe com brilho em cima. Ele fica maravilhoso no pé, não tem um salto muito alto, não. O salto aí de altura mais ou menos 6. Um salto super confortável. Olha só a maciez desse material, gente. Via Marte é perfeita a coleção deles. E aqui também tem regulagem, ó. Você pode tirar, apertar certinho o seu tornozelo. Esse modelinho de sapato aqui da Via Marte, gente, tá saindo R$ 239,90. Tem bolsa, se você quiser combinar junto, tá? Uma bolsa cinza linda. Essa bolsinha, ela sai R$ 279, tá? Tem essa alça aqui também trabalhada. Uma bolsa maravilhosa, combinando com o sapato. Também tem beira-rio, olha aqui no cantinho, com salto 4 centímetros. Esse aqui na cor creme tá saindo R$ 149,90. Ele é aquele modelinho slink bag que é aberto atrás, olha. Aí a gente tem ele bege. Tem esse aqui também da Via Marte, olha, na cor nude, maravilhoso. Olha o brilhinho que ele tem nesse tom, super bonito. Um sapato super elegante também, ó, dá pra você usar numa festa, também fica super legal. Esse daqui tá saindo R$ 239. Tem o sapato boneca da Visano, olha, que tá saindo R$ 179,90. Tem bolsa aqui também. Olha o slink bag dourado, gente, que coisa linda. Esse daqui é super legal. Tem o salto meio verniz. Ele é lindo. E o cabedal dele, gente, também é bem macio, tá? É um sapato super molinho. E ele dá, gente, pra você usar no look de trabalho e também look de festa. Ele tá saindo R$ 149,90. Olha, aqui em cima tem mais um sapatinho da Beira Rio com salto 4 centímetros. Esse sapato, gente, é uma gracinha, ele deixa aqui as laterais abertas. É um sapato lindo, sai R$ 139,90, esse modelinho aqui. Aí a gente tem o slink bag com detalhe de brilho também na frente. Esse tá saindo R$ 149. Tem ele na cor creme também, ó, R$ 149,90. Tem mais modelinho pra cá, que eu vou mostrar pra vocês também. Tem ele nude, olha que lindo o nude. É um nude sem brilho, ele tem só o verniz no saltinho. Salto aqui, lembrando, gente, 4 centímetros. Olha, igual o preto, também tem na cor creme. Esses sapatos aqui são super confortáveis também, o cabedal macio, R$ 139,90. Aí aqui embaixo tem um slink bag, gente, com o biquinho redondo, que também tá super em alta. Esse daqui, a tirinha de trás regula, tá? Salto bloco também. É um sapato super delicado e tá usando muito esse modelo. Esse daqui, R$ 149,90. Tem sapato preto, olha, assim, mais básico também. Esse aqui é da Beira Rio, ele tá saindo R$ 149. Tem da Visano também, ó, na cor bege. Esse daqui ele sai, deixa eu ver o valor. Deixa eu ver aqui pra vocês. R$ 139,90. Tem outros modelos ali também que eu vou mostrar. Tem ele na cor preta, da Visano, salto bloco 5 centímetros, que também sai R$ 139,90. Esse nude aqui da Beira Rio, tem esse brilho lindo em cima, com detalhes entre azul e dourado. Esse sapato é super confortável, gente. A cor dele também tá linda, R$ 149. Tem da Modari, olha, na cor off-white. Esse daqui tem espuminha atrás. Esse modelo sai R$ 169. Tem também da Modari, olha, com salto em bloco, R$ 169. Olha o outro modelinho, outra cor, né? Desse daqui, com o biquinho preto, R$ 169, gente. E o sapato boneca da Modari, que já é sucesso também. Esse modelo da Modari, gente, tá saindo R$ 159. A gente tem ele creme e tem ele também na cor preta. Todo, gente, com salto assim nessa altura que eu falei pra vocês. 5 centímetros, alguns são mais baixos um pouco. Esse a gente tem com salto taça. Esse modelinho aqui é da Comfort Flex. Esse daqui sai R$ 199. Também, gente, tem escarpão da Modari, tá? Escarpão da Modari é mega confortável. Ele é mais fundinho assim. Então, ele fica muito gostoso de usar no pé. Palmilha bem fofinha. Saltinho baixinho, tá? Esse modelinho aqui, na cor creme, ele tá saindo R$ 149,90. E a gente tem o preto sem a fivela. Pra quem prefere um modelinho mais básico também. Esse modelo é ótimo para look de trabalho, look mais socialzinho. Também tem bastante opção boa para vocês. Lembrando, gente, você pode dividir suas compras em até 6 vezes sem juros no cartão. Tá bom? Então, se você gostou de algum modelinho aqui, corre pro nosso WhatsApp para você poder garantir o seu.
e vir ser nosso cliente também. É novo por aqui? Se inscreve no nosso canal para você não perder as novidades. A gente divide até 6 vezes, envia aí para todo o Brasil. Suas compras são enviadas pelo correio. Um beijo, gente. Tem fotos na sequência. Acompanha mais um pouquinho. Até mais. Tchau, tchau.